JB, o efeito que o belo tem na nossa vida é uma coisa espetacular. Quem é que não gosta de uma casa bonita? Às vezes você não pode, né, Alessandra, reformar uma casa inteira, mas colocar umas peças e deixar um ambiente agradável, cada vez que você passa por aquele espaço, aquilo te faz bem, você não sabe nem explicar. Tô aqui na MG para mostrar para você o belo. Alessandra, eu tô encantada, tem muita peça nova, eu já tinha vindo outras vezes aqui, mas vocês receberam muitas novidades e esse efeito da beleza dentro da casa da gente causa uma transformação, não causa? Causa sim, faz bem pra alma, né? E na hora de presentear, é uma grande saída, porque não tem quem não goste de uma peça bonita. Agora, vamos mostrar aos poucos as novidades da MG. Eu sei que chegaram esculturas belíssimas, esculturas que servem tanto pra sua casa, quanto pra ambientes corporativos. São esculturas que podem ficar no chão, em cima de bares, ou de racks, ou ainda na parede, Alessandra. Sim. Nós buscamos a nova tendência, né, que é a cor cobre. Procuramos trazer essas peças, a maioria são nessa cor mesmo, para acompanhar a tendência, e a cor ficou... Tá belíssima mesmo. Tem aquele casal meditando que eu achei lindo. E uma questão importante, essas esculturas não são muito pesadas, principalmente as de parede. Eu peguei, elas são de resina, então fácil colocação e fácil manutenção. Agora, bom, além do casal meditando, aquele casal ali que tem um de bicicleta, tem outro casal ali naquele aparador, tem as esculturas para colocar em centro de mesa. Isso é tendência, essas esculturas compridas? Sim, para mesas grandes, né? Hoje em dia os apartamentos são compactos, mas existe uma varanda gourmet que tem um espaço maior, e aí uma peça nessa proporção geralmente é para uma mesa de 8 a 10 lugares. E fica um charme, né? Fica, muito. Tem outras esculturas de outros materiais também, algumas do Buda, que são fantásticas. E uma de Murano aqui, que eu sei que vendeu muito, faz o maior sucesso agora para o Dia das Mães, para dar para mãe, para sogra, para tia, para sua avó, para alguém importante. Essa Nossa Senhora de Murano azul, saíram muitas dessas? Bastante. Todas as vezes, assim... É um dos nossos carro-chefes, que é uma peça bonita, que tem... Todo mundo gosta. Significado, né? Tem significado, uma peça que decora. Aí tem uma outra que é meio amarelada, meio dourada, e o outro é anjo, né? É um anjinho branco, a âmbar e azul. E nós aceitamos encomendas também, porque no momento agora temos duas peças, mas pro Dia das Mães está chegando uma... grande quantidade, é só nos ligar, a gente já agenda e entrega, tudo certinho. As peças de Murano aqui tem uma quantidade, uma variedade enorme. Tudo, dezenas de peças diferentes e cores diferentes também. O Murano está em alta e é uma peça que agrada todo mundo, né, Alessandra? Sim, o Murano, ele há muito tempo atrás, na época dos nossos avós, das nossas mães, era chique ganhar, todo mundo tinha e tal. Ele deu uma parada. E há cerca de uns 4, 5 anos atrás, ele voltou com tudo. Só que ele voltou reformulado. Hoje em dia não é um Murano com cara de vó. É um Murano sofisticado, com cara de mais moderno, mais jovem. Mas, que combina num apartamento, tanto clássico como moderno, como contemporâneo. Ele entra em qualquer um desses estilos. Bom, dezenas de peças de Murano e peças de outros materiais também. Tem para todos os gostos aqui. E o interessante é que eles vão buscar coisas diferentes. Bandejas lindíssimas. Tem uma que tem os cristais dentro dela, é isso, Alessandra? Ela tem cristais Swarovski. É uma bandeja assinada pela arquiteta Brunetti Fracaroli. E conforme você movimenta a bandeja, os cristais se mexem. Então você tem uma bandeja todo dia. Se você quiser, você vira um dia para um lado, outro para o outro. Fica muito lindo para decorar e também para servir, né? Sem contar as taças, uma infinidade de taças de cores, taças de cristal. Tem ainda porta-retratos, um monte deles. Os aromatizadores, a MG já tem um cheirinho que é dela. Tem, que por sinal é delicioso. Eu falei na hora que eu entrei hoje, né? Delicioso. E nós pegamos essa essência, né? E a moça que nos fornece, o nosso fornecedor, ele agora fez o sabonete líquido, o cheirinho de ambiente mesmo na varetinha e agora um spray que é todo charmoso para você decorar um lavabo, fazer um charme mesmo no seu próprio banheiro. E nós temos um cantinho na loja, né? Que todo mês a gente seleciona algumas peças
E esse mês nós estamos com algumas cerâmicas e utilitários com 20% de desconto. Realmente eles têm um cantinho lá muito especial, com preços espetaculares para lembrancinhas. São utilitários, eu vi, coisas ótimas, com preço excelente para você presentear agora no Dia das Mães. Tem mais coisas que eu quero te mostrar antes de acabar a matéria. Banco, tem um banco que pode ser mesinha lateral feito de tronco. Uma coisa linda que eu reparei logo que eu entrei. Você é danada para achar as coisas, hein, Alessandra? Sim, é escolhida a dedo. Nossa, essa peça é linda, linda, linda e combina com milhares de opções diferentes de sala, de varanda. Tem também aparadores, centros de mesa. Sim, temos todos os tamanhos. O que não tiver, o que você precisar, nós conseguimos. Nós prestamos assessoria em decoração, né? Então a gente vai até a casa da pessoa, olha o espaço, leva as peças sem compromisso nenhum. Experimenta para ver no espaço como fica. Sim, experimentamos, olhamos e caso... Mesmo a gente tendo uma grande variedade, fique faltando uma peça de um cantinho ou outro, a gente consegue encomendar para finalizar tudo bem bacana. Nossa, que delícia. Tem mais coisas. Eu vi uma lareira aqui, gente, pequenininha. Ela é uma peça de decoração. Aí você entende, depois que ela é uma lareira, a pessoa põe álcool e ela aquece o ambiente. Sim, ela aquece o ambiente. Existem vários tamanhos. Nós compramos uma menorzinha para colocar no quarto de um casal, né? Para eles... passarem uma noite aconchegante e logo, logo já começa o frio, né? Então... ela não faz sujeira, é linda. Nenhuma. É álcool e fogo, só isso. Ela tem uma tampinha. Uhum. Você não querendo mais que fique aquecida, é só fechar. Que graça. Sem sujeira e fora isso... é uma peça de utilidade, mas que também serve para decorar. Aqui é um lugar para dar presente. Maio, se você entrar aqui, você leva presente para todas as mulheres que você precisa dar presente no Dia das Mães. Tenho certeza, tem todos os preços e tem todos os tipos de objetos que qualquer mulher fique encantada. Dia das Mães, venha na MG, não perca essa oportunidade. Obrigada, viu, Alessandra? Obrigada a você. MG Presentes.